Hoje vou compartilhar uma técnica poderosa que pode fazer com que aquela pessoa especial ligue para você. Imagine isso acontecendo agora, pois isso vai acontecer. Se é isso que você deseja, se é isso que vai te fazer feliz, então essa técnica é para você. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal, porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Vamos começar. Primeiro, eu quero que você afirme com convicção. Eu acredito, eu creio e eu tenho fé. Repita essas três frases, porque elas são o alicerce da técnica. Eu acredito, eu creio e eu tenho fé. Eu acredito, eu creio, eu tenho fé. Eu acredito, eu creio, eu tenho fé. Agora, pense intensamente na pessoa que você deseja que ligue. Imagine ela fazendo exatamente isso, pegando o telefone e ligando para você. Como é que você se sentiria recebendo essa ligação? Deixe essas emoções fluírem. Lembre-se que o que nós acreditamos e sentimos é o que nós atraímos. Então sinta agora a emoção que você vai sentir quando a ligação chegar. Sinta agora no seu coração. Sinta a alegria, o amor, o alívio, a felicidade. Um sentimento bom, gostoso, quentinho. Sinta isso. Agora visualize a pessoa pegando o celular e ligando para você. Imagine que a pessoa está fazendo isso. Imagine ele pegando o telefone, procurando o seu número na agenda e fazendo a ligação. E imagine do outro lado o seu telefone tocando e o nome dele aparecendo na tela. E imagine a sua reação. A reação de ver o nome dessa pessoa aparecendo na tela, ligando para você. E se você não tiver o contato dele salvo na sua agenda, não tem problema. Imagine mesmo assim. Imagine que o telefone toca e você atende e é a voz dele. Mesmo que você não tenha o número da pessoa, imagine essa conexão acontecendo. Agora, feche por um momento os seus olhos e se concentre na face da pessoa. No rosto. Esqueça tudo ao seu redor e foque somente no rosto. Veja o rosto bem na sua frente, com um semblante apaixonado, olhando para você com cara de bobo. Ao visualizar a face, você está enviando uma comunicação visual, o que intensifica a visualização. Com os olhos ainda fechados, afirme mentalmente: me ligue agora. Repita isso várias vezes, mantendo o foco no rosto da pessoa. Me ligue agora. Me ligue agora. Me ligue agora. Ao fazer isso, você está influenciando a pessoa a tomar uma ação. Você precisa manter a sua convicção, a sua confiança. A fé é a chave. A pessoa, nesse exato momento, pode sentir a necessidade de pegar o telefone e ligar para você. Quando você se sentir pronto, você pode abrir os seus olhos. Se você seguiu todos os passos com fé e determinação, você pode acreditar que essa pessoa vai entrar em contato com você. Mas você não pode querer controlar quando isso vai acontecer. Pode ser que aconteça hoje, amanhã, daqui a alguns dias, mas não desanime. Repita a técnica, você pode repetir todos os dias se você quiser, sempre mantendo a fé e a determinação. Lembre-se que o poder de atração está em suas mãos. Acredite, tenha fé e mantenha sua confiança. Essa técnica pode trazer resultados surpreendentes. Agora, aguarde e veja o que acontece. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários. Ele ou ela vai me ligar agora e vai me dizer... E escreva o que você quer ouvir nessa ligação. Ele vai me ligar agora e vai dizer que me ama, vai dizer que sente saudade, vai dizer que quer me encontrar. Escreva!
No universo, tudo é possível. Tudo que você pode pensar, você pode realizar. Imagine uma vida onde você é o mestre do seu próprio destino, onde você pode atrair o amor, a realização, o sucesso e tudo mais que você sempre desejou, pois essa vida existe. Você pode desbloquear o poder das leis universais no treinamento Mestres do Universo. No treinamento Mestres do Universo, você vai descobrir os segredos por trás das leis universais que regem em tudo na nossa existência humana. A lei da atração não serve apenas para atrair coisas materiais, carro, casa, apartamento. Ela também pode transformar a sua vida amorosa para você ter relacionamentos mais profundos e significativos. No treinamento Mestres do Universo, você vai aprender a alinhar as suas energias com a vibração do amor, da realização e da plenitude. Você vai saber como melhorar os seus relacionamentos ou manifestar o parceiro perfeito. E além disso, ao compreender as leis universais, você também vai poder aplicar esse saber para atrair a abundância financeira e bem-estar como um todo. Afinal, a lei da atração não se limita a uma área da sua vida. Ela é uma ferramenta poderosa que pode criar mudanças em todas as áreas. É uma jornada de transformação total para uma existência mais plena e feliz. O treinamento Mestres do Universo vai te guiar na direção dos seus sonhos. Não perca a oportunidade de se tornar o mestre da sua própria realidade. Vou deixar o link na descrição do vídeo e ele tem 7 dias de garantia para você testar e ver se você gosta. Então aproveite! Aqui no canal eu também já tenho centenas de vídeos gratuitos para te ajudar. Eu quero te ajudar! Assista as playlists porque elas estão fantásticas. Vou deixar aqui a indicação de uma playlist, uma lista grátis de vídeos sobre lei da atração para o amor. Até!